Olá, bom dia. Presidente Jair Bolsonaro sanciona a lei que determina prioridade nos testes da Covid-19 em profissionais considerados essenciais. Brasil é o país com maior número de recuperados do coronavírus no mundo. São mais de 1 milhão de pessoas curadas da doença. E veja também, provas do Enem serão em janeiro e fevereiro do ano que vem. Hoje é quinta-feira, 9 de julho de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Depois de ser adiado por causa da pandemia, o Enem agora tem novas datas. As provas serão em janeiro e fevereiro do ano que vem. O exame é porta de entrada para vagas em universidades e institutos federais de todo o país. O exame, que seria em novembro, foi adiado para janeiro por causa da pandemia do novo coronavírus. O novo calendário fica assim. O primeiro dia de provas será 17 de janeiro. E o segundo, 24 de janeiro. Quem optou pelo Enem digital fará provas nos dias 31 de janeiro e 7 de fevereiro. E a reaplicação da prova e aplicação para pessoas privadas de liberdade será em 24 de fevereiro e 25 de fevereiro. Já os resultados vão ser divulgados em 29 de março. Para definir a nova data, o Ministério da Educação ouviu inscritos no exame em enquete voluntária. Também conversou com secretarias de educação e representantes de universidades públicas e privadas de todo o país. A enquete, ela não seria o único parâmetro para a definição da data. Mais da metade dos alunos optaram por dezembro e janeiro. Maio foi menos de 50% dos alunos. Então, mais da metade dos alunos preferiu dezembro e janeiro. Sabemos da dificuldade. Nós estamos numa situação excepcional. Nós precisávamos tomar uma decisão para estabilizar as expectativas na sociedade. E nós entendemos, junto com os secretários, que o mês de janeiro seria melhor para fazer essa prova. Todas as medidas para garantir a segurança em relação à saúde dos inscritos para a prova serão tomadas. Isso deve aumentar o custo do Enem em 70 milhões de reais. Medidas relativas ao uso de álcool gel, relativo ao uso de máscaras, relativo ao distanciamento, à quantidade de alunos nas salas de aplicação também. Isso nós já temos isso acertado com o consórcio aplicador. A nota do Enem serve para ingresso dos estudantes nas universidades públicas por meio do Sistema de Seleção Unificada, o SISU, além do ProUni e FIES para as particulares. Ana Luísa fez o Enem como treineira nos anos anteriores, mas dessa vez vai fazer a prova valendo. Esse ano eu estou um pouquinho ansiosa, acho que pelo fato de não estar mais fazendo como treineira, e preocupado também, né, com as medidas de segurança que vão ser tomadas para que a gente não se contamine com o vírus. O presidente Jair Bolsonaro sancionou sem vetos a lei que determina a adoção de medidas para preservar a saúde de profissionais considerados essenciais no enfrentamento da pandemia. Como, por exemplo, médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, policiais federais, membros das Forças Armadas, agentes penitenciários, comunitários de saúde e auxiliares de enfermagem. A norma determina ainda que o poder público e os empregadores forneçam de graça equipamentos de proteção individual aos trabalhadores e que eles tenham prioridade na realização dos testes para a detecção da Covid-19. E o Brasil continua sendo o país com o maior número de recuperados do coronavírus no mundo. Por aqui, são mais de 1 milhão de pessoas curadas da doença. O número de óbitos também se estabilizou. O Brasil ultrapassou a marca de 1 milhão de recuperados da Covid-19. É o país com o maior número de curados no mundo. Alessandro, de 23 anos, está aliviado. Passou pelo vírus com sintomas leves. Passou tudo bem, ocorreu tudo bem, né? E foi tudo bem, bem tranquilo, graças a Deus. Foi bem leve os sintomas.
E o cenário da doença no Brasil, segundo o Ministério da Saúde, ainda é de crescimento do número de novos casos, mas de estabilização do de óbitos por semana epidemiológica. Temos pequenas variações para baixo, para menor ou para maior, mas a curva tende a se manter em o que nós chamamos de um platô do número de óbitos. Ainda segundo o Ministério da Saúde, o novo coronavírus já chegou a 96,4% dos municípios brasileiros. A tendência é que nas próximas semanas a velocidade de propagação da doença seja maior no interior do país. A região norte foi a única que registrou diminuição no número de novos casos e de óbitos na última semana epidemiológica. No nordeste, houve aumento de infectados, mas estabilização de mortes. O sudeste apresentou leve crescimento de novos casos e a região sul foi a que mostrou o avanço mais acelerado da doença, seguida pelo centro-oeste. Fica um alerta tanto para a população desses estados como também para os gestores para reforçar as medidas de atenção à saúde, diagnóstico, para que a gente possa passar por todo esse período de sazonalidade, manter os ambientes arejados, ventilados, utilização da etiqueta da tosse, máscaras como um elemento fundamental para evitar novas infecções e principalmente, em caso de sintomas, procurar uma unidade de saúde para atendimento, para uma avaliação clínica adequada. O programa Pátria Voluntária do Governo Federal completa um ano hoje com mais de 10 milhões de reais em doações para o enfrentamento da pandemia de coronavírus. Quem tem as informações para a gente é o repórter Glauco de Queiroz, direto do Palácio do Planalto. Oi, Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você. Bom dia a todos que nos acompanham. O Pátria Voluntária ele foi criado para incentivar o trabalho voluntário no país. Entre as iniciativas do programa foi a criação da Plataforma Nacional do Voluntariado, que pela internet ela une instituições e também pessoas interessadas em ajudar. Por meio da plataforma também é possível fazer doações para instituições cadastradas no programa e também para pessoas, campanhas específicas como o Arrecadação Voluntária, como você falou, que já somou mais de 10 milhões de reais em recursos arrecadados para ações de combate ao Covid-19. Todas as ações do Pátria Voluntária são conduzidas por um conselho com representantes de ministérios e também da sociedade civil. Quem preside esse conselho é a primeira-dama Michelle Bolsonaro, que participa ativamente aí dessas campanhas, e nessas imagens, inclusive, por exemplo, são da entrega de doações de chinelos para a campanha do agasalho a instituições e pessoas em situação de rua aqui no Distrito Federal. Outras ações desse programa são o Prêmio Nacional de Incentivo ao Voluntariado e um selo de acreditação para o reconhecimento de instituições que incentivem e estimulem o trabalho voluntário no país. Mais informações aí no site patriavoluntaria.org. Renata, com você. Obrigada, Glauco, pelas suas informações. O mês de junho registrou o maior nível de vendas do ano. As quantidades de notas fiscais eletrônicas emitidas pela Receita Federal refletem essa alta. A média diária de aquisição de produtos chegou a quase 24 bilhões de reais. 24 bilhões de reais por dia. Essa foi a média de vendas do Brasil com notas fiscais eletrônicas em junho deste ano. Um crescimento de 15,6% em relação a maio. O levantamento é da Receita Federal, que registra uma recuperação gradual do comércio. As notas fiscais eletrônicas captam principalmente o movimento nas vendas de médias e grandes empresas. O comércio eletrônico teve crescimento ainda maior, 19,2% em junho, na comparação com maio. O bom desempenho do comércio eletrônico mostra uma tendência a ser incorporada pela economia, a de compras pela internet. Esse processo de aquisição de compra de produtos e mercadorias não presencial foi acelerado durante o isolamento causado pela pandemia. Um hábito que Bárbara passou a ter, o de fazer compras virtuais. Como eu estou grávida, eu e meu esposo, nós estamos evitando sair para nos expor e nós estamos comprando tudo pela internet, delivery,
coisas que eu não fazia antes, como supermercado, frutas e verduras. Na última semana de junho, as vendas no país alcançaram 177 bilhões de reais e já ultrapassaram os índices do início do ano. A retomada do crescimento depende de novos investimentos e da liberação das atividades econômicas, segundo este economista. O cenário, né, é de uma retomada acelerada do crescimento econômico, assim que no campo da saúde as coisas começarem a se acomodar de forma mais tranquila e for possível liberar de forma mais efetiva, né, as atividades econômicas. E milhares de micro e pequenas empresas recorreram ao crédito do PRONAMP, o programa do governo federal para dar um fôlego aos empresários. Juntos, Caixa Econômica e Banco do Brasil somam quase 5 bilhões de reais em empréstimos. Em 10 anos de funcionamento, essa padaria em Brasília enfrenta uma das maiores crises que já teve. E a situação só não ficou mais grave durante a pandemia, porque o proprietário pôde contar com um empréstimo de 100 mil reais. Eu estou muito confiante que a gente vai superar essa crise e vamos sobreviver a essa pandemia. O valor foi repassado pelo PRONAMP, Programa de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte, criado pelo governo federal para socorrer os empreendedores em meio à crise. O ABIT entende isso como extremamente positivo para atravessarmos a crise que estamos vivendo neste momento. Só o Banco do Brasil liberou 3 bilhões e 700 milhões de reais em crédito. É algo que veio para levar liquidez, sustentação aos negócios, manutenção dos empregos. E na Caixa Econômica Federal, mais de 18 mil pequenas empresas também foram beneficiadas pelo PRONAMP. Nos últimos 40 dias, já emprestamos 3 bilhões de reais para esse segmento. Com dinheiro em mãos, as empresas vão poder fazer reformas, comprar equipamentos e mercadorias e pagar os salários. No sentido de dar fôlego às atividades empresariais neste momento de pandemia, é extremamente bem-vindo. E agora há pouco, pelas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro disse que o governo não tem medido esforços para que empregos sejam preservados. E comentou os 3,7 bilhões de reais em empréstimos do Programa Nacional de Apoio a Micro e Pequenas Empresas e Empresas de Pequeno Porte. De acordo com o presidente, 60 mil empresas contrataram o PRONAMP por meio do Banco do Brasil, primeiro banco a esgotar 100% dos recursos do programa. A partir de hoje, o Jardim Botânico do Rio de Janeiro será reaberto para visitação. Então vamos até lá, Maurício de Almeida traz as informações para a gente. Bom dia, Maurício. Como é que vai ser essa reabertura aí? Bom dia. Olá, Renata. Bom dia. Uma reabertura cercada de cuidados. Por enquanto, apenas esse portão está liberado. É uma forma de monitorar melhor o acesso do público. Todo mundo que visita o parque precisa antes medir a temperatura e também limpar as mãos com álcool gel. E as visitas também estão sendo agendadas para evitar uma aglomeração aqui na porta do Jardim Botânico. E dentro do parque, outros cuidados também foram tomados. Lugares onde pode existir um confinamento permanecem fechados, como as estufas e também o museu aqui do Jardim Botânico. Mas a área aberta é muito grande, são 54 hectares, o equivalente a mais de 50 campos de futebol. E hoje também foi reaberto o Parque Nacional da Tijuca, aqui no Rio de Janeiro. E outros parques brasileiros também já voltaram a funcionar. O Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses, o Parque do Iguaçu, no Paraná, o Parque Nacional de Brasília, o Parque de Aparados da Serra e Serra Geral, na divisa do Rio Grande do Sul com Santa Catarina. Esses parques reabertos são uma ótima opção para quem já estava cansado, entediado, no confinamento, áreas de lazer onde você pode passear e curtir a natureza. Voltamos com você, Renata. É verdade, Maurício, um pouquinho de ar puro aí. Muito obrigada pela sua participação. E o Brasil em Dia termina aqui. Você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Ótima quinta-feira para você. Nos vemos amanhã. Até lá.